Olá pessoinhas, aqui é o Nubo, ensinando mais um vídeo para vocês. Agora eu vou para o Keder para poder fazer coisas para a nossa casa, mudança de planos. Eu na verdade, eita, travou tudo. Eu na verdade gostaria de mudar de planos por um tempo só, né? Porque tá muitos problemas de essas coisas fortes, lutando contra muita coisa forte, e eu não vou conseguir aguentar tanto, né? Tô muito fraco ainda. Então vamos continuar construindo nossa casa. Peguei bastante dessa madeira, quero essa madeira pra minha casa. Fazer o que não é. Vai ser muito bonita. É uma madeira Ultra HD. E isso não se encontra todo dia no Mine. Meu 23. Tá, é o suficiente. Fazer o resto das detalhes da minha casa. O segundo andar vai ser com bastante desse tipo de madeira. E aqui não era lugar pra spawnar, não é? Mas tudo bem, não é? Fazer o quê? Então vamos aqui. Acho que se fosse passar pelo portal, eu deveria entrar no portal, não aparecer do céu caindo. Aí você quer dizer que fica no céu, né? Daí você cai do céu porque você... sei lá. Sai de uma dimensão do céu. Bem, eu boto minha cama lá em cima. Olha, você é meu quarto. Ele aqui meu quarto ou aqui? Aqui vai ser a minha cama. Aqui eu vou usar as madeiras. Vamos ver como que fica, né? 12 Keder Planks. Para cá. Nada muito. Meu. Ficou legal. Diferente, opa, faz uma madeira normal, né? Vou usar mais essa madeira porque é uma madeira que eu vou usar para fazer detalhes assim. Vou colocar aqui e aqui mais que de planks. Opa. Pelo visto, essa casa está toda simétrica. Tá mesmo simétrica. Acho que deveria ser dois da caça e um aqui de plank. Bem, foi perfeitamente calculado. Pelo visto. Opa! E opa! Aí ó. E assim fica as bordas aqui. Fica bem bonito. Coisa diferente, eu não esperava fazer uma coisa assim. Vamos ver se esse lifelog ele pode ter textura horizontal. Pode, fica legal assim, uma coisa robusta, como usar o Civil Mode.
mole. Mas eu tenho stick, não tenho stick. A solução para isso é pular lá embaixo. Pode ser se desse pra fazer só um, dois sticks e uma gaveta. Ixi, não dá pra ver nada. Vou lá então por aqui mesmo. Vida louca! Beleza. Stick e pedra. Não me lembro se eu coloquei. Ah, não. Trazer todas as pedras aqui, né? Vamos ver como que faz fivels. Vamos ver se é assim. Fível não era desse jeito não. Isso é uma coisa que eu sinto que tenho que fazer. Folha, livro. Folha, eu tô pensando em folha. Tem alguma coisa em madeira que eu vou fazer. Folha. Ah, depois eu vejo isso. Então vou. Pegar essa crafting. Esqueci como que faz civil. Aí já volto, pessoal. Bem, pessoal, eu descobri. É assim, é um chisel. Um ingot e um iron ingot e um stick. Pode ser com diamante também, né? O que você quiser, como você quiser. Ele é usado assim. É. Que? Carve blocks? Como assim? Ah, olha só. Ele funciona assim, legal, né? Espera. Ah, não, pera. Olha, ele inventa de tudo aqui, ó. Cobblestone, cobblestone, tudo cobblestone isso aqui, ó. Ele inventa um monte de coisas bem legais assim, sabe? Padrões. Tipo, lá pro meu pro subterrâneo ali, seria legal isso. Esse daqui, não sei porque. Vou colocar um botão aqui no meio, fica legal também. Terra. Terra também fica uma coisa muito interessante. Ah, vamos ver essa madeira não tem nada a ver, né? Vamos ver madeira normal. Olha só, dá pra fazer caixas. Meu, isso é muito legal. Gostei. Dá pra usar pra fazer sala. Dá pra fazer barricadas, caixas, tudo. Esse é um mod bem criativo. E tem outra coisa lá que, pelo que eu me lembro, esse modo ele consegue cortar alguns pedaços de blocos. Tem uma, pelo que eu me lembro, tem um negócio do X-Mod que ele, ai, aqui. Esse é do Carpenters, né? X eu acho que só tem esse item. Tem que baixar o Carpentes também. Extreme Torch. Eu acho bem eficiente esse negócio aqui, né? Esses mods assim de diesel e tal. Mas eu acho que não é o que eu estou pensando, diesel mod. Vamos ver. Window slot. É, não é o que eu tava pensando que você poderia modelar. Eu esqueci o nome do mod, mas você pode modelar um lá. Então acho que se precisa pode servir mais para essas coisas. De decorações, não sei o que aquele lá tava com modelar 3D, né?
areia não dá não. Sandstone. Sandstone tem umas variedades bem legais aqui. Aquela que Smooth. Sand Snake Stone, Sand Snake Stone. Uma coisa legal. Acabei curtindo muito esse mod. Mosaicos, tiles. E aí demorou um pouco pra me decidir cada coisa que eu vou fazer aqui, né? Que realmente é uma coisa legal que dá pra fazer, tá? Mas que o Smooth Sandstone tem mais opções. Tem Sandstone, Smooth and Flat Sandstone. Aqui tem 8, 16. 16 opções. É, tem mais uma quantidade de opções. Não, esses tiles aqui. Talvez não muda nada. Obsidiana, meu! Quanta variedade! Snakestone. Não acabei quase nada. Acho que é, que é legal pra uma sala assim. Pilar de obsidiana, quando for fazer uma biblioteca, fica bom. Só que biblioteca mais cobblestones, né? Bem, se eu selecionar esse daqui. Aqui, ó. Não quer ir. Olha aqui como que fica um stack aqui no Fizzle. Não muda nada. Opa! Talvez até eu modifique o chão agora, fiquei empolgado. Uma estéreo fica como? Opa! Não muda nada também. Bem, eu achei bem satisfatório esse episódio, esse mod. Apesar de não ser tudo que eu queira, assim, as coisas especiais, tudo. Uma cama, será que não dá pra mudar de cor? Seria uma interessante mudar uma cama, mas acho que pelo visto não dá. Lã não dá pra mudar, que eu já vi. Dirt. Será que dá pra aumentar bloco de alguma coisa aqui? Bloco de ouro? Vamos ver como que fica um bloco de ouro. Fazer uma mesinha aqui, né? Clicando. A station. Então vamos pegar, fazer um bloco de ouro. Gold. Block of gold. E olha só quanta coisa! Você é do Mario. Meu! Isso é muito legal de se fazer. Curti um monte, hein? O Diogo realmente ficou umas texturas interessantes de fazer. Esses gold assim que são mesmo gold mesmo, sabe? Os tiles e. Olha só que é isso. Gold Coin Stack. Que fera. Gold Cars. Gold Ingots. Realmente fica uma coisa muito legal. Vamos ver o que deu mais pra fazer. Me empolguei com esse mod. Acho que esse episódio vai ser mais um review desse mod. Então. Tem tanta coisa assim nova. Vamos ver o que mais dá pra fazer. Areia. Descer com areia? Não dá pra fazer nada, que pena. Nada até para armazenar itens aqui dentro. O que mais dá pra usar? Argila? Um bloco de argila. Vamos ver o que vai dar. Nada, que pena. Mas quando esquenta a argila, ela vira aquela argila petrificada. Não, não dá. Tchau. Uma argila que às vezes
Talvez de onde ficar os blocos e a argila e tudo. Bem, o vídeo é curto, então acho que eu vou ficar por aqui, pessoal. Aqui é o Nu dando tchau pra vocês. É legal isso aqui. Asas, rabo, orelha, tudo muito bem feito. Não pulo. Então, fui tchau, pessoal.